Olá, bom dia para você. Terça-feira, 28 de novembro. Sejam muito bem-vindos ao nosso Jornal do Almoço. Um dos nossos destaques hoje vem do sul do estado. A Polícia Federal investiga o desvio de verbas federais destinadas à saúde em Bagé. A Nadine Poschi chega agora com os detalhes. Bom dia, Nadine. Oi, Cris. Foram cumpridos 6 mandados de busca e apreensão aqui em Bagé. A polícia investiga o possível desvio de cerca de 4 milhões de reais pela Prefeitura de Bagé, dinheiro que deveria ter sido usado para a compra de aparelhos auditivos. E de Lajeado, o repórter Gabriel Costa fala sobre a busca aos desaparecidos da tragédia do Vale do Taquari, que continuam mesmo após quase 3 meses. Gabriel. Desde setembro, o Corpo de Bombeiros segue buscando. São 5 pessoas que ainda estão desaparecidas aqui no Vale do Taquari e as buscas acontecem com cães farejadores e também com embarcações. Cris, logo mais eu volto para trazer mais detalhes sobre essas buscas e essa operação. Obrigada, Gabriel. Dia de chuva em grande parte do estado. A Júlia Perac vai nos contar a previsão completa do tempo. Hoje é um dia de atenção, né, Júlia? Isso aí, Cris, especialmente para a metade norte, serra e litoral norte, onde pode chover mais de 100 milímetros entre hoje e amanhã e a gente pode ter alguns problemas, principalmente em rios menores. Eu vou detalhar esse alerta e também vou contar que para o resto da semana a previsão é de que essa instabilidade vai embora e o sol volte para a gente. Ok, Júlia, até mais. Também vamos ao norte do estado, onde está sendo velado um empresário morto por engano em São Paulo. Ele estava sofrendo um assalto, mas foi confundido com bandidos. Vamos contar o final da história das cartinhas misteriosas que foram encontradas nas arquibancadas do Enarte no fim de semana. Quem perdeu as cartinhas? Quem escreveu? A gente já vai contar esse desfecho. No JA de hoje, vamos falar também dos cuidados com animais domésticos. Eles são ótimas companhias em qualquer lugar, mas também exigem cuidados para manter a saúde quando são criados em apartamentos. E tem mais no JA de hoje. Tem também as notícias do Sul e da campanha dessa terça-feira, 28 de novembro. Tudo bem? Bom dia. Que bom saber que temos a sua companhia em mais um JA. Vamos juntos ver o que de mais importante está acontecendo hoje na região? É dia para incentivar a inovação através do ensino. Nós vamos falar do CRIA RG, evento que até quinta-feira mobiliza os alunos das escolas de Rio Grande. Vamos falar da mobilização das lideranças regionais para pressionar o governo do estado a não aumentar o ICMS. Tem o flagrante feito em Cerrito. 713 quilos de alimentos foram apreendidos sem condições de consumo e boa parte iria para a merenda escolar de alunos da região. Em Bagé, tem operação da Polícia Federal agora de manhã para investigar a compra de aparelhos auditivos com recursos públicos. Tem os detalhes do projeto que oferece de graça oficinas de malabarismo e equilibrismo para jovens de Pelotas. E os pedidos para o Papai Noel que estão esperando por você nas agências dos Correios. Vamos contar os detalhes de mais uma campanha do Papai Noel dos Correios. E a partir de agora, o JA está no ar. Onze horas e 51 minutos, estamos chegando ao vivo nessa terça-feira, sempre de olho nas mensagens que você nos manda pelo WhatsApp. Salve o nosso número, 51993885555.